recepção crítica. A série foi muito elogiada pela crítica e desenvolveu uma base de fãs leais episódio piloto não arquivado. O piloto original da série nunca foi ao ar, sendo posteriormente regravado com algumas mudanças no elenco nome completo de Buffy. O nome completo da personagem é Buffy Anne Summers Brinquedos e Merchandising. A série gerou uma variedade de brinquedos e produtos relacionados ao empoderamento feminino buffy a caça a Vampiros é frequentemente citada como uma série que promoveu o empoderamento feminino na televisão ameaça da segunda temporada a segunda temporada apresentou o vilão Angelus que foi uma das ameaças mais sérias enfrentadas por buffy música na série a trilha sonora da série incluiu músicas de bandas e artistas populares da época